Recebendo aqui no estúdio do Balanço Geral, o presidente da Assembleia Legislativa de Goiás, deputado Bruno Peixoto. Bruno, seja bem-vindo aqui ao Balanço Geral. Obrigado pela visita, viu? Muito obrigado, querido amigo Loares. Cumprimentar cada um de vocês que nos acompanham neste momento. Bom, nós convidamos o Bruno Peixoto aqui para fazer um balanço desses primeiros 100 dias como presidente da Alego. Que balanço você faz, Bruno? Nós temos trabalhado muito, com muita austeridade, com economicidade. Nós estamos findando vários contratos. Entre eles, 200 mil por mês nós pagamos de locação de veículos. Assim que chegar a frota própria, vamos finalizar este contrato. Nós também acabamos com todos os contratos de manutenção. Na Assembleia Legislativa, nós, deputados e deputadas, estamos cortando inúmeras despesas. Com um corte dessas despesas, conseguimos economizar. Todos sabem que nós, do Poder Legislativo Estadual, recebemos o duodécimo. E este duodécimo está sendo bem gerido. Reduzimos as despesas, devolvemos ao nosso governador Ronaldo Caiado, a quem já disse por inúmeras vezes que trabalhamos de mãos dadas. Nós já investimos mais de 30 milhões de recursos economizados na Assembleia Legislativa. 6 milhões foram para a construção do CORA, o Hospital Oncológico do nosso governo do Estado. O primeiro fica ali na BR-153, próximo à SEASA. Nós também já investimos mais de 1 milhão no Hospital Regional de Águas Lindas. Nós investimos 2 milhões para a construção da unidade do Corpo de Bombeiros em Caiapônia. Na nossa querida cidade de Lusiânia, precisamente no Jardim Ingá, em Novo Gama. Enfim, redução das despesas da Assembleia Legislativa significa investimento em infraestrutura para melhorar a qualidade de vida de nós, goianos. Agora, nessa reestruturação foi atingido também a questão de funcionários comissionados, ponto. O que foi discutido também e se está trazendo resultado? Sim, Oloares, nós instituímos na Assembleia Legislativa, e digo a você, cidadão e cidadã, o ponto eletrônico facial. Hoje, 100% dos servidores da presidência e das secretarias, de toda a gestão da Assembleia, é sim presencial com ponto facial, é a modernidade. Todo cidadão e cidadã pode acompanhar as ações através do portal da transparência da Assembleia Legislativa. Nós temos trabalhado muito e mostrado à população os resultados através de devolução de recursos e investimentos em infraestrutura, repito sempre, para melhorar a qualidade de vida da nossa gente do Estado. Vários projetos já foram aprovados aí nesses 100 dias, né? Um deles é muito positivo, a questão da Delegacia da Mulher Estadual. Por outro lado, projetos polêmicos, como a questão do IPASGO. Como é que vocês estão lidando com isso aí? Sim, nós aprovamos vários projetos, entre eles, nós, deputados e deputadas, da Segurança Pública. Hoje, nossos filhos, e digo isso a todo cidadão e cidadã que utiliza o ensino público estadual, os professores, os coordenadores, terão maior segurança a ponto de, inclusive, fiscalizar as mochilas, se necessário for, para dar mais segurança aos pais e às mães. Todas as nossas escolas estaduais monitoradas. Nós aprovamos na Assembleia vários projetos em tempo recorde, entre eles, o Dignidade, o Idoso. O que são esses projetos? São transferências de renda. Nós temos aqui os idosos em situação de vulnerabilidade entre 60 e 65 anos vão receber R$ 300, projeto do governo do estado aprovado pelos deputados e deputadas estaduais em tempo recorde. Nós tivemos também, e digo aqui, servidores e servidoras, usuários do IPASGO. Nós aprovamos não a privatização, mas sim a mudança de pessoa jurídica. O controle continua sendo do estado, não haverá aumento para os usuários. Repito, está inclusive no projeto que sugestão dos deputados e deputadas estaduais ao governador Ronaldo Caiado, que acolheu a nossa sugestão. Então, não haverá aumento, seja no percentual, seja também na atuação atuarial, cálculo atuarial. Não haverá aumento. Isso é um ponto positivo. E repito, a gestão continua sendo do Estado. Se houver déficit financeiro, poderá o Estado
fazer um aporte. Repito, mais uma vez, não haverá aumento, que muitos da oposição pregaram o contrário. Então, assim, o senhor garante para o servidor público que não vai ter mudança em termos da contribuição do valor que é pago hoje pelo uso do plano de saúde estadual? Servidores efetivos aposentados, hoje, desconta-se de 6 a 12%, dependendo do plano. Não haverá aumento do percentual de cobrança, evidentemente, somente do índice inflacionário já previsto em lei. Agora, Bruno, nós estamos vendo uma votação lá, lá em Brasília sobre a taxa do agro, que foi aprovada pela Assembleia. Sim. Vocês já estão pensando em algum plano B de tentar aprovar uma ou outra lei, caso seja derrubada lá em Brasília? Nós temos tamanha convicção que é importante para o Estado que esse recurso será 100% da taxa do agro voltado para pavimentação de GOs, pontes, recuperação de pontes, reduzindo o custo do transporte. Enfim, nós sabemos que, no primeiro momento, pode gerar algumas contrariações, mas, no decorrer das obras e execução, haverá valorização das terras, valorização por parte das construções existentes e redução no frete. Não tenha dúvida que, a longo prazo, será um valor extremamente insignificante perto da economia que se fará com o transporte, com a agilidade e com a rapidez. Então, não tenha dúvida disso, que é uma taxa importante para fluir e agilizar as entregas. Para a gente terminar aqui, Bruno, hoje as redes sociais, a internet, de certa forma, ela tem aproximado muito o político da população. De que forma que a Assembleia tem utilizado ou facilitado o acesso da população que muitas vezes vota e depois não tem mais contato com o seu parlamentar? De que forma que vocês estão estreitando esse relacionamento? São várias as ações. Entre elas, eu quero aqui convidar, e nós, Oloares, estaremos juntos. Comecei ontem, retornamos à atividade física, já estou me preparando para o Bora de Bike. Dia 28, saindo da Assembleia Legislativa do Estado de Goiás. Nós vamos percorrer Goiânia em parceria Assembleia Legislativa e Rede Record. Nós, dentro de 10 dias, estaremos lançando o Alego Play, que vai ser a Assembleia Legislativa na palma da sua mão, para toda a sociedade, inclusive sugerir projetos de lei, requerimentos, acompanhar em tempo real todas as ações dos deputados e deputadas. São várias as ações de transparência e de convidar a população para vir para a Assembleia. Nós, toda semana, em nossa gestão, está tendo espaço cultural para que artistas goianos façam apresentações, sejam essas musicais, teatro, enfim, várias as ações culturais. Nós também estamos na Assembleia com a Procuradoria da Mulher. O que é a Procuradoria da Mulher? A mulher que foi violentada. Por favor, procurem a Assembleia Legislativa, a Procuradoria da Mulher. Lá nós temos psicólogos, advogados, médicos, parceria com o município de Goiânia e com outros municípios para atender no que houver necessidade. Então a Assembleia Legislativa está cada dia mais próxima da população, que é a nossa gestão em servir a população. Nós estamos aqui para servir e não o contrário. Lembrando, dia 28 de maio, né? O Bora de Bike, 28 de maio. Depois nós vamos anunciar aqui para você fazer a sua inscrição e pedalar. Afinal de contas, a gente tem que praticar atividade física para a gente diminuir despesa, internação, problemas de saúde. E isso é bacana. Obrigado, Bruno Peixoto, fazendo aqui um balanço dos primeiros 100 dias de gestão. Seja bem-vindo, continue voltando aqui o balanço. Eu é que agradeço, Oloares. Não sei se vocês sabem, tenho uma grande amizade com o Oloares e fico muito feliz. Está cada dia melhor, mas apresentando com um grande cenário nacional. Obrigado, Bruno. Um abraço. Tudo de bom, viu?